Meu forte abraço para todos, que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe as nossas vidas. Precisamos da bênção e da graça de Deus. Antes de tudo, eu peço, por favor, se inscreva no nosso canal, ative o sino para que você receba todas as nossas notificações. Amém? Eu tenho certeza, meus irmãos, que Deus ele vai lhe abençoar. Jesus disse: "Conhecerei a verdade e a verdade vos libertará." Essa verdade não se resume apenas na palavra de Deus, mas na própria pessoa do Senhor Jesus Cristo. Ele diz: "Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida." Provérbios, no capítulo 21, versículo 27, eu tenho uma mensagem abençoada para você. Irmãos, Deus não aceita nada em troca, nada por interesse, nada. Quando você vê alguém chegar até você e dizer assim: "Olha, vamos para a igreja, que a sua vida vai mudar, você vai parar de sofrer." Amém. Amém. Mas não é isso que a Bíblia diz. Jesus mesmo disse: "No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo." Ou seja, Jesus disse: "No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo." Jesus disse: "Não se preocupeis, porque vós sois odiados, porque primeiro odiaram a mim do que a vós." Não se preocupeis se vocês sois odiados, porque primeiro odiaram a mim. Vamos para a igreja, porque a sua vida vai mudar, você vai parar de sofrer. Isso é mentira, gente. Nós vamos parar de sofrer, sim, porque nós temos um Deus forte do nosso lado, que vai nos ajudar a superar as lutas diárias. Não quer dizer que você vai sofrer todo dia, você vai carregar uma doença, uma enfermidade, miséria, pobreza, brigas. Não, nada disso. Não foi isso que Jesus quis dizer. No mundo tereis aflições por causa da verdade, porque fala a verdade. Não se preocupei se vós sois odiados, porque primeiro odiaram a mim. Primeiro odiaram a mim. Então não se preocupe, irmãos, com o que o mundo pensa ou fala sobre você, né? Então, infelizmente, muitas pessoas elas saem, vai para a igreja, achando que as lutas vão diminuir. A Bíblia não diz isso, gente. Só que tem de bom ânimo, Jesus venceu o mundo. Ou seja, se você tiver bom ânimo, o que é bom ânimo? Coragem, força, determinação, vontade de vencer. Eu tenho certeza que você vai conseguir lutar e vencer os obstáculos dia após dia, né? Olha o que Salmos diz aqui, ou melhor, perdão, Provérbios 21, 27. Eu vou ler as duas versões, né? Eu vou ler duas traduções aqui para você entender. Primeira versão, Provérbios 21, 27. Os sacrifícios dos ímpios já por si são absolutamente inaceitáveis, tanto mais oferecido com más intenções. Escute bem, vou repetir a primeira versão. Os sacrifícios ou as ofertas dos ímpios, já por si, já são absolutamente inaceitáveis. Tanto mais quando
é oferecido com más intenções. Você sabe o que quer dizer isso? Agora eu vou ler a outra versão de João Ferreira de Almeida atualizada. O sacrifício dos ímpios é abominação, quanto mais oferecendo com intenção maligna. Posso repetir? O sacrifício, a oferta dos ímpios é abominação a Deus. Quanto mais oferecendo com intenção maligna ou com más intenção. Então a Bíblia diz que a oferta, o sacrifício do ímpio, ei, você está pensando o que agora? Que o ímpio é aquele que não vai na igreja, né? Você está pensando isso agora. Não, não é verdade. O ímpio não é apenas aquele que não vai na igreja. Não, na igreja tem ímpio. Ímpio é aquele que quebra princípio, que quer alcançar o favor de Deus de qualquer forma, sem fazer da maneira correta. Então, você já viu aquela pessoa que diz assim, eu vou dizimar, porque lá em Malaquias 3:8 diz que Deus repreende o devorador da minha vida. Eu vou dizimar, porque a Bíblia diz lá em Malaquias 3:8 que Deus abre as janelas dos céus e derrama bênçãos sem medida. Por isso eu vou dizimar. Isso é intenção maligna. Isso para Deus é abominável. Provérbios 21:27. O sacrifício do ímpio é abominação, quanto mais quando é sacrificado, ofertado com intenção maligna ou com segundas intenções, no pensamento de receber em troca. Gente, não faça nada para Deus, para a obra de Deus, no propósito de ser retribuído por Deus. A Bíblia diz que tudo os nossos atos tem que ser feito por amor. Por amor. Então presta atenção, não brinque com as coisas sérias. Mas quem é o maior culpado disso? É o povo? Não. O povo é mais uma vítima do engano. Porque quando o povo está sofrendo, vai lá o pastor A, pastor B e diz assim, fulano, Jesus vai mudar a sua história. O sofrimento vai acabar. As coisas que estão acontecendo vai acabar o sofrimento, aquele que você sofria. O sofrimento mundano vai acabar. Mas o sofrimento, as lutas pela palavra e pela verdade, vai continuar. Às vezes até aumenta. Mas o segredo do cristão que está com Jesus, sabe o que é? É você ter certeza que amanhã, mesmo em meio às lutas, amanhã vai ser melhor do que hoje. Não, eu vou fazer um sacrifício. Não, escute bem, para você entender. Você pegar uma oferta, o seu dízimo, e dizer assim, olha, esse mês eu vou fazer diferente. Vou fazer um dízimo assim e vou ofertar tanto, porque eu quero fazer esse propósito com Deus. Amém, tudo bem. Aí sim é uma coisa. Você está fazendo um propósito diferente. Né? Você tem um projeto de vida e você faz aquele projeto para Deus te abençoar. Isso, tudo bem. Agora, a pessoa viver dia após dia, campanha e mais campanha, votos e mais votos, sacrifício e mais sacrifício, apenas em receber o troco de Deus. Por exemplo, tem gente que dizima e tal igreja porque ela tem um vício que ela vai ser abençoada só se dizimar naquela igreja. Não, eu sou abençoado só se eu dizimar na igreja universal. Eu vou ser abençoado só se eu dizimar na igreja mundial. Eu vou ser abençoado só se eu dizimar na Batista, na Deus e Amor, na Assembleia de Deus. Amém. Se é lá que você congrega, se é lá que você recebe ajuda, porque o pastor, ele não tem que ajudar o povo apenas com palavra, não. Só com Bíblia, não. O pastor tem que ajudar o povo naquilo que o povo precisa. Por exemplo, eu tenho que ajudar as pessoas que me ajudam.
Eu tenho que ajudar as pessoas que me ajudam. Porque são ovelhas que está ajudando eu pastorear elas. É isso mesmo. Então, você pode fazer um voto, um propósito com Deus, tal dia, amém. Mas toda hora você diz assim, não, olha, eu vou fazer isso porque Deus vai me dar o dobro. Jesus disse, qual é a vantagem que tem eu amar quem me ama? Aqueles que me amam? Nenhuma. Isso até os ímpios faz. Qual é a vantagem de eu ajudar alguém que pode me retribuir o dobro ou o triplo? Jesus disse, nenhuma. Ajudai aqueles que não têm nada para te retribuir de volta. Então, gente, tira isso da sua cabeça. Ah, eu vou para a igreja, minha vida vai mudar. Vai sim. Porque você não vai mais depender do mundo. Você vai depender de Deus. A melhor coisa, irmãos, é depender de Deus. A Bíblia diz que lá no Querite, onde o profeta Elias estava, os corvos traziam pão e carne de manhã e de noite para ele. Ou seja, os corvos, olha, os corvos, família dos urubus, aonde os corvos lá achavam carne e pão para levar para Elias, para o profeta Elias, não sei. Mas quando a pessoa depende de Deus, a vida dela é outra história, isso é verdade. Não quer dizer que ela não vai ter mais problema, não quer dizer que ela não vai ter mais lutas, nada disso. Lutas sempre ela vai ter. Talvez até mais do que lá fora, lá no mundo lá fora. Só que com Jesus, as lutas vêm, mas Deus te capacita, capacita você, Deus dá capacidade para você, Deus capacita você, Deus fortalece você para você superar aquelas lutas. Não é problema, cristão não tem problema, cristão tem luta. Luta que vai aperfeiçoar ela, que vai educar ela espiritualmente, materialmente, socialmente, etc. Então, Deus, ele condena a pessoa que só vive fazendo propósito com intenções malignas. A Bíblia diz que absolutamente é inaceitável diante de Deus. Deus não aceita essas ofertas, porque você está querendo negociar com Deus, e Deus não negocia com ninguém. Essa é a verdade. Agora, repito, se você quiser fazer um voto com Deus, olha, esse mês eu vou fazer um voto com Deus, a minha fé, aí sim, concordo, é bíblico. Mas tudo que você faz com segundas intenções, tem gente que faz, vende até casa e carro, com tanta ganância que ela tem para ficar rico, tanta ganância. É ou não é? Fica até sem comer, passa até fome o ano inteiro. E nada obtém. Porque a Bíblia diz que aqueles que querem ficar rico, de qualquer forma, eles desejam e nada têm. Essa é a verdade. Provérbios 21, 27. O sacrifício dos ímpios, e quero lembrar você que ímpio não é só quem vai na igreja, não. Tem pastor ímpio. Tem pastor ímpio que compra o povo, negocia com o povo, né? Para que o povo... Aliás, o povo já tem ganância por dinheiro, né? E aí o pastor vai na ferida das pessoas. Dinheiro. Aí, peraí, o povo, não, é isso que eu quero. Cuidado. Então, os sacrifícios dos ímpios já por si são absolutamente inaceitáveis. Quanto mais quando é oferecido com más intenções. O sacrifício, outra versão, o sacrifício dos ímpios é abominação, quanto mais oferecendo com intenção maligna. Intenção maligna. Não, missionário, mas é os espíritas que faz sacrifício com intenção maligna. Não, não é só eles. Ele já faz conscientemente. Alguns que dizem ser crente evangélico ou cristão, já faz também, muitos sabem que é errado, mas vai ali fazer. Não, eu quero de volta, eu quero o dobro. Ah, Deus, é hoje ou nunca. Ah, meu Deus, é tudo ou nada. Aí Deus fala assim, é tudo ou nada? Então, vai ser nada.
Ah, não, mas Deus não faz isso. Deus faz isso e muito mais. Tá? O problema é que os pregadores estão pregando para você apenas o seu eu, aquilo que você quer ouvir. Ou seja, a graça, hipergraça. Salvo uma vez, salvo para sempre. Adúltero vai ser salvo, prostitutos vai ser salvo, porque Jesus morreu por mim e eu recebi Jesus como Salvador. Estou me prostituindo, estou adulterando, mas já recebi Jesus como Salvador. Cuidado, não é assim. Ele morreu pelos que também morrem por ele. Essa é a verdade. Cuidado, não faça nada com segundas intenções, né? Igual o político. O político, ele trabalha na obra social, alguns, né, distribui cesta básica, remédio, etc. Mas qual a intenção de muitos? Não sei de todos, de muitos. É lá na frente ganhar todo aquele povo que ele ajudou para ele ser deputado, senador, prefeito, vereador, presidente, governador, alguma coisa. Essa é a verdade. É igual muitos pastores. Faz isso na intenção de engordar o ministério dele. Mas às vezes essa pessoa engorda o ministério, mas perde a alma. Essa é a verdade. Provérbios 21, 27. Que Deus abençoe a sua vida na paz e na graça do Senhor Jesus.